É, bom dia, sabadão, RB Veículos Palhoça, foi um sucesso semana passada, pessoal, o Café Colonial. Então tá esperando o quê? Quer comprar seu carro novo? Vem pra RB Veículos Palhoça, aqui na Rótula da 282, em até às 5 da tarde, nesse sabadão, com as melhores condições para você, hein? Começando esse sabadão, Golf 2016 1.6 Comfortline, corre nesse sabadão, preço especial para você que tá vendo aqui na RB Veículos, por apenas R$ 61.900. Corre para cá nesse sabadão até as 5 da tarde. A melhor avaliação do seu usado, hein? Temos muito mais novidades nesse primeiro bloco. Tá esperando o quê? Vem para cá que aqui dá negócio, hein? A SX 2016 top com teto panorâmico. Pessoal, corre para cá. Esse carro tá com baixa quilometragem. Aproveita sabadão na RB Veículos por apenas R$ 84.900. E hoje a RB Veículos tem para você uma Ranger XLT 0 km. A pronta entrega, vem para cá para RB Veículos Palhoça, que aqui dá negócio. Pessoal, tá esperando o quê? Quer comprar seu carro zero? Vem para cá, aqui são mais de 30 anos fazendo os melhores negócios, fazendo, realizando sonhos. E olha só, zero quilômetro, venha conferir, preço excelente. E tem mais um detalhe, hein? Ótima avaliação do seu usado na troca. Aí 2014, carro completo, automático, baixa quilometragem, aproveita nesse sabadão por apenas R$ 54.900, você leva para casa esse lindo i30 2014, hein? Fusion 2013 AWD, top o carro com teto solar, aproveita sabadão aqui na RB Veículos que esse carro tá com preço excelente. Etios 2013 1.3 completo por apenas R$ 32.900. Quer uma 4x4, 7 lugares diesel? A RB Veículos tem para você. É uma Pajero Full 2014, carro completo, 7 lugares. Então tá esperando, vem para cá por apenas R$ 137.900. Você sai com essa linda caminhonete 4x4, 7 lugares e motor diesel econômica. Honda Civic LXR 2016, hein? O carro é novo, com baixa quilometragem. Selo de procedência, então quer comprar seu carro novo? Aqui nós temos para você, então, ó, sabadão por apenas R$ 70.900. Você sai com esse lindo Honda Civic 2016 LXR completo. Palio Sport 2016, ele é um Blue Edition, carro completo com teto panorâmico, com baixa quilometragem na RB Veículos, R$ 46.900. É, e para finalizar o primeiro bloco, uma Aircross 2017, pessoal, baixíssima quilometragem, corre para RB Veículos Palhoça, que aqui você encontra toda a linha SUV, caminhonete 4x4, tudo num só lugar, hein? Ligue 3244-6644, manda um WhatsApp 99991-7676, acesse o site rbveículos.com.br. E ó, sabadão até as 5 da tarde, esse carro aqui eu vou fazer uma oferta especial para você nesse sabadão, hein? Por apenas R$ 54.900. Você leva para casa uma Aircross 2017 automática, hein, pessoal? Segundo bloco tem muito mais novidades, não saia daí, hein? Vem com nós!